What up, Peak Performance English Academy, lugar onde o seu inglês fica forte. Guys, are you ready to train today? Today I'm going to show you a very common mistake that many Brazilians make, and I want you guys to stop making this mistake. So, stay tuned to today's training because you're going to learn the difference between to meet, to find, and to get to know. Alright, my friends? Galera, bora evitar esse erro. O treino de hoje, na segunda-feira, né? Se você é novo nesse canal, guys, já se inscreve no canal, já deixa o sininho apertado aí, porque treinamos todo dia. Hoje é segunda-feira, né? Ontem foi primeira-feira, ou seja, domingo, e treinamos também. Esse treino até foi inspirado numa seguidora nova do canal, a Cleide Borras, de Califórnia. Ela falou assim: I loved meeting your classes. Ela usou meeting. Eu adorei encontrar as suas aulas. Só que, guys, não seria o certo. Então, essa aula foi inspirada nesse comentário e é um erro muito comum. Muitas pessoas erram isso daí, guys. E hoje eu vou explicar pra vocês, a gente vai treinar e a gente vai ficar com o inglês forte. Ok? Se você é novo nesse canal, se inscreve, share, comenta, compartilha com seus amigos no grupo do WhatsApp, pega o link lá do YouTube and just do it, guys. Me ajuda que eu ajudo vocês. Alright? Vamos ver quem tá aí. Hey, Patrícia, how are you? Hey, Mr. Rui. Hey, Ismael, how are you, my friend? Hey, Carlos, what's up? Hey, Luana. Hey, Marquinhos. Good evening, my friend. Are you guys ready? Ó, a galera tá entrando aí. Vamos ver quem vai entrar hoje e quem vai treinar novamente. Segunda-feira vamos manter a consistência e continuar treinando, guys, ok? Hey, Euclides, how are you? Hey, Caroline, what's up? Então, guys, olha só, to meet. Vocês conhecem a tradução do to meet? Hey, Bel, you're pretty good? That's great, Patrícia. To meet, conhecer. Met é o passado. Hey, Nari, I'm phenomenal today. How about you? How are you, Nari? Então, to meet, conhecer. Met é o passado, conheceu. Meeting é reunião. Mas que estranho, guys, como assim? Olha só, repara. To meet pode ser conhecer pela primeira vez. Nice to meet you, prazer em te conhecer. Te conhecer, to meet. Met também, conheceu. I met him yesterday. Eu conheci ele ontem. Ou eu conheci a Cleide ontem. I met her yesterday. Eu conheci ela aqui através do treino da live. Olha só. Pode ser met no passado, no sentido de conheceu. Só que e meeting? É, conhecendo no ING, todo mundo sabe que meeting é reunião. Mas por que, que seria esse meeting, reunião? Porque, guys, olha só, to meet é conhecer pela primeira vez. Agora, se você já me conhece e eu falar, hey, vamos treinar na academia, hoje a gente vai treinar pesado na academia. Meet me there. Meet me there não é me conheça lá, você vai me conhecer lá, não. Me encontre lá, guys. To meet pode ser encontrar, no sentido de que você já conhece a pessoa, você vai encontrar. Meet me at the mall. Meet me at the park. Me encontre, ok? Então, to meet pode ser encontrar. Good evening, Mr. Patrick. How are you, my friend? Hey, Sandra. What's up? Hey, Fabiano. Hey, Odilon. How are you guys? Ó, galera, tudo aí, ó. Segunda-feira, aí a galera começa a treinar duro. E na primeira-feira, vocês assistiram o replay? Guys, entram lá se vocês perderam o treino da sétima-feira e da primeira-feira. Ontem, primeira-feira, domingo, foi um treino top. Entra lá no canal Inglês Forte no YouTube, se inscreve. E se você estiver assistindo lá no YouTube, guys, já deixa o like lá também e compartilhe. Alright? Compartilhe o vídeo lá do YouTube e comenta, guys. Me ajuda bastante. Ok? Hey, Eder, what's up, man? Great class, thank you so much. Então, guys, to meet pode ser encontrar, né? Não só conhecer, nice to meet you. Pode ser meet me later, me encontre depois. Você já conhece a pessoa. To find pode ser também encontrar, guys, ok? To find pode ser encontrar ou achar. Found seria o passado. Alright? E agora, guys? Mostrando o comentário, o que que motivou eu fazer essa aula aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui, ó. Calma aí. Guys, look. My computer.
I'm gonna show you my computer. One second. Check it out. Olha só, o treino de ontem é a Cleide, aqui ó, Borras. Cleide Borras. I loved meeting your classes yesterday. Opa, saí do foco. I loved meeting your classes starting today to follow. Começou a seguir hoje. Mas olha só, tá vendo esse meeting? Eu adorei encontrar as suas aulas, ok? Esse meeting tá errado, guys, alright? Aí eu falei, welcome, meeting, não está certo para essa frase. Eu vou explicar na live de hoje. Então, eu estou explicando aqui na live de hoje, né, guys? Alright. Como seria a expressão, este é apenas um conhecido? This is an acquaintance. Acquaintance, Bruno, é conhecido. Acquaintance. Acquaintance. Uma pessoa que já conheço. Um acquaintance, é um conhecido. Não necessariamente é um amigo, é um conhecido. He's an acquaintance. Tem uma dúvida, quando eu quero dizer conhecer um lugar, uma loja, um objeto, sei lá, como eu falo? Exatamente, eu vou te mostrar aqui, ó, já essa próxima aqui. Mas, ó, no comentário da Cleide Barros, de San Francisco, Califórnia, eu lembrei mais do lugar. Ó, ela falou, adorei ter encontrado as suas aulas, vou começar a seguir a partir de hoje. Ó, quem é novo aí no canal, aperta número 3 para mim te dar um welcome, para mim te dar boas-vindas no canal. Só digitar número 3 se é a primeira vez que você está assistindo essa aula. Ó, então, ela falou, adorei ter encontrado, mas ela não encontrou a minha aula de tipo... Exato, Rui. Ela não encontrou minha aula que ela marcou hora para encontrar minha aula. Entendeu por que que não é meeting? Seria, I loved finding your classes, or I found your classes. Eu adorei achar a sua aula, eu adorei encontrar no sentido que estava por aí, e ela entrou na live e ela encontrou o lugar onde que ela vai treinar todo dia, diariamente. Hey, Walbirso, how are you? Hey, Sally, welcome. Eva Hilton, what's up, man? Welcome, guys. Desse canal a gente treina todo dia, porque não adianta você só estudar. Se eu estudar sobre o peso na academia, estudar sobre a esteira, eu não vou ficar nem mais forte nem mais rápido. Eu tenho que levantar o peso, eu tenho que treinar, eu tenho que subir em cima da esteira e correr, suar. Então, para quem é novo aqui no canal, se inscreve lá no canal no YouTube também, Inglês Forte. Entra lá, dá like, comenta nos vídeos que me ajuda. Eu sempre vou fazer essas lives aqui diariamente para vocês melhorarem o inglês de vocês. Today I got to arrive. I'm so happy for that. Manuela, good. Acquaintance. Ó, eu vou escrever aí pra você, Patrick. Acquaintance, conhecido. Deixa eu escrever aqui pra você. Acquaintance. Acquaintance. Here you go, my friend. Here. Hey, Norma, how are you? Alright, então vamos lá. A Patrícia agora, né? A Patrícia perguntou como é que eu falo se eu quero conhecer algum lugar? Tem essa expressão aqui, ó, to get to know. Porque olha só, você não vai conhecer Nova York. Tipo, não é uma pessoa. Como é que você vai conhecer Nova York? Você vai chegar lá em Nova York e vai falar, Hello, nice to meet you, New York? Não. Porque você não vai conhecer a Nova York. E nem vai encontrar Nova York. E nem vai achar Nova York, né? Porque já foi achada há muito tempo, foi descoberta há muito tempo. Então existe essa expressão, to get to know. I want to get to know New York. Ok? Mas esse to get to know, guys, eu vou explicar para vocês. É conhecer num nível mais profundo. É vir a conhecer. É conhecer mais profundamente. Então, existe também a expressão visit. Eu quero visitar Nova York. I want to visit New York. Por quê, guys? No português a gente fala eu quero conhecer Nova York. Só que Nova York não é uma pessoa para você conhecer. Então, no inglês, não tem esse raciocínio. Você nunca vai falar I want to meet New York. Muito menos I want to find New York. Você quer find New York? Entra no Google Maps que você acha. Tá lá já. Então, você pode falar I want to visit New York. É muito comum, guys. Vamos evitar esse erro mesmo. É muito comum as pessoas falar I want to meet New York. Errado. Então, seria to visit. I want to visit New York or I want to get to know New York. Hey, Mr. Ogie, what's up? Hey, Eliana, how are you? Hey, Denise. How are you?
Ok, guys. Então, pra galera que chegou atrasado aí, eu já vou comentar pra vocês, ó. Não esquece de deixar seu like, curtir, comentar aí, entrar lá no Instagram, me seguir no Instagram, ajuda o Insta a ficar forte, ajuda o inglês forte no YouTube também ficar forte. Eu não tô vendo o comentário de todo mundo lá não, guys. Guys, vocês não estão vendo o meu esforço aqui para ajudar vocês diariamente? Ajuda lá o canal um pouquinho, guys. Come on. Eu vi que aumentou um pouco os comentários, mas não a galera, toda essa galera que está assistindo aí ao vivo. Vamos lá, guys. Eu estou ajudando o inglês de vocês ficarem forte. Help my channel. Let's go. Comenta lá, pega o link do YouTube, no canal, um vídeo lá do YouTube, pega, copia, joga num grupo. Ó, você treinou seu inglês hoje? Não? Então toma, treina aí. To get to know is similar to discover. No, to discover é muito mais o to find, Bruno. Agora, também, ó, deixa eu revisar para a galera que chegou atrasado. O to meet pode ser conhecer pela primeira vez, to meet. Met é o passado. Agora também tem o meeting. Por quê? To meet, se não for a primeira vez, se eu falar meet me at the mall, eu tô falando para você me encontrar no shopping, não para você me conhecer, porque você já me conhece. Tá cansado de ver meu rosto aqui nesses treinos diários. Você já tá cansado. Então, você não vai me conhecer no shopping, você vai me encontrar. Meet me at the mall. Daí que vem essa palavra aqui, meeting, que na verdade não é reunião, guys. É um encontro. É um meeting, é um encontro de todo mundo que trabalha lá na empresa, ou o que seja, pode ser um encontro de qualquer coisa. Mas meeting, porque to meet pode ser encontrar também. Então, meeting, na verdade, reunião, não é to reunite people, reunir as pessoas, é para as pessoas se encontrarem lá. To find pode ser encontrar também. No caso da aula, a Cleudia, ela falou assim, ó. É, eu adorei meeting as suas aulas. Eu adorei ter. Ela não conheceu minhas aulas porque não é uma pessoa. Ela encontrou. Então é to find or found que seria no passado. Alright? E to get to know é conhecer tanto um lugar quanto uma pessoa. After, guys. Agora você. You guys met me já, né? Vocês já me conheceram. You guys met me. Vocês já me conhecem. You guys know me. Agora. Depois de tantas lives, tem muitas pessoas aí que estão me acompanhando faz mais de um ano. Então, you guys got to know me. Passado, got to know me. Vocês me conheceram ou vocês viram a me conhecer. Então, to get to know é conhecer num nível mais profundo. Quando a gente está falando sobre lugares, guys, a gente vai usar to visit. Eu quero conhecer Nova York, I want to visit New York. Or I want to get to know New York. Mas I want to get to know New York, eu quero passar uma temporada lá, ficar lá um mês, alguma coisa assim, para mim conhecer realmente Nova York. Em um mês não dá, mas to get to know seria num nível mais profundo. Alright? Você pode conhecer uma pessoa, ela prazer em te conhecer, mas você não conhece ela mesmo. Until you get to know them. Alright? Hey, Maurício! Hey, Edmar! How are you, my friend? Edmar, is our session confirmed? Edmar, eu vou fazer uma aula teste com o Edmar depois da live aqui. Tá confirmado, Edmar? Edmar tá na Flórida. Ele quer treinar o inglês comigo, então a gente vai bater um papo para ver se vai dar certo. Hey, Mr. Rui, bump into. Rui, bump into. Bump é esse movimento de tipo trombar. Bump into, na verdade, seria um trombar alguém. Mas não é nem trombar que nem a gente usa aqui no português. Ah, me tromba lá. Bem informal. Seria literalmente, ah, eu me encontrei, eu me deparei com a pessoa, eu encontrei do nada. Entendeu? Esse bump into é que você tipo bateu na pessoa, mas não é que você bateu mesmo nela. Essa expressão é pra quando você tipo não tava esperando encontrar a pessoa lá. Ah, sabe quem? You know who I bumped into at the mall? Sabe quem eu encontrei? Ah, o fulano de tal. É bump into, que você trombou, seria literalmente, mas a gente usa de outra forma, o trombar. Hey Luiz, your internet is bad. Luiz, olha só, já que sua internet está ruim agora, depois assiste o replay lá no canal Inglês Forte. Aproveita e comenta, compartilha. Compartilha também aqui a live no Facebook. Help my channel get stronger, guys, because I will help your English get stronger. Hey, Mr. João Batista, what's up? Meeting é similar to gathering, Patrick. É similar. Gathering é bem mais informal, meeting é muito mais formal. Okay? To get to know is similar to explore.
Ok, eu concordo com você, Bruno. Pode ser, get to know é explorar mais, você, tipo, sentir mais como que é as coisas. Sim, eu também, eu concordo. Gathering é um ajuntamento, vamos dizer. Gather, to gather mesmo, Patrick, já que você perguntou, to gather, o verbo, pode ser I'm gathering my things. Eu estou apanhando as minhas coisas, eu estou juntando as minhas coisas. Então, gathering com ing no final seria um ajuntamento. Só que a gente não fala assim no português. Um ajuntamento, uma junção das pessoas. Um gathering é um meeting, só que é informal. Ok? Hey, José, what's up? Luiz, gostou? Thank you so much, my friend. Se você gostou mesmo, segue lá no YouTube, compartilha. Hey, Fábio, hello and goodbye. Guys, é isso aí. Eu vou fazer uma aula teste com Mr. Edmar. Então, eu vou desligar aí, guys. Esse foi o treino de hoje. Eu acho que vocês não têm dúvidas. Se você tiver dúvida, manda mensagem para mim lá no Instagram, Mr.Taniguchi. É o jeito mais rápido de eu responder para você, guys. É mandando mensagem lá no Mr.Taniguchi. Alright? Show? Peace, guys. Qualquer dúvida, vocês sabem onde me encontrar, alright? Me ajuda o canal a ficar lá mais forte, que eu ajudo vocês aqui todo dia a ficar mais forte no inglês. Alright? Combinado? Peace!